Júpiter, Saturno bem pouco visível, a Lua e Vênus. A maravilha do céu noturno no dia nove de novembro de dois mil e vinte e um. 19 horas Dá para ver os três planetas, os dois planetas e a lua estão alinhados. Essa luz piscando é Saturno, a Lua e Vênus, Júpiter, a Lua.